Pessoal, tá aí um trabalho simples, né? Por enquanto, que estão só começando, mas vai ser um trabalho tremendo, né? É uma música simples, mas atrativa, né? O público, principalmente com jovens, crianças, jovens, adolescentes. Então, a próxima música é Trem de Ferro, que é um baião, vocês vão ter a oportunidade de conhecer.